Ora, Mr. Jorge, o campeonato não está muito bem, mas a Taça de Portugal, mais uma vitória. Sim, a Taça de Portugal, mais uma vitória, mas a Taça de Portugal não é o nosso objetivo. O que nós queríamos era fazer um campeonato parecido ao que fizeram o ano passado. Não temos tentado a conseguir os resultados. Pode ser que agora, no próximo fim de semana, a gente já consiga dar uma alegria. As meninas já estão mais entrosadas. Vamos acreditar que sim. A equipa hoje esteve muito bem. Teve, conseguimos aproveitar as características delas, montamos bem a equipa, elas entraram concentradas, estiveram sempre bem no jogo, mesmo as meninas que entraram e depois na segunda parte, acho que foi quase um jogo perfeito. A partir de agora, sempre a ganhar. Ah, vamos tentar, o objetivo é esse, a gente tenta incutir nelas o espírito de vitória, para que se chegue aqui aos jogos e que as coisas resultem. Nem sempre resulta, às vezes saímos tristes dos jogos, ainda no fim de semana passado em Castro Verde não correu bem, na segunda parte ainda tentamos, mas não conseguimos. Vamos ver, no próximo jogo a gente vai tentar fazer igual ao que fizemos hoje. Parabéns, Mr. Jorge, fica bem. Mais uma, Mr. Jorge.